Fala pessoal, galera, atualizou aqui o Energy Shaders, que é um dos melhores shaders. Eu falo isso bastante porque esse aqui eu acho meio legalzinho. Eu vou clicar aqui em jogar. Eu vou clicar aqui nesse lapisinho aqui pra mostrar pra vocês. Você vai instalar ele, depois você vai fechar o MCPI e abrir de novo. Tá vendo? Tá aqui já, Energy Shaders, atualizadinho. Deixa eu clicar aqui em jogar. Ele fica um pouco pesado no meu celular não é tão bom assim. Então, se começar a dar aqueles lagzinhos, você está ligado o que que é. Mas é coisas da vida. Shader sempre é pesado, até no Minecraft PC ele é pesado. Imagina no celular, né? Sério, louco, cachorreiro. Aí, pessoal, como você pode ver aqui já entrou. Olha que bonitão, mano. Olha a cor que fica a água. Deixa eu chegar um pouquinho mais perto ali. Vendo que meu FPS tá 9? É coisa do Shader, mano. Shader faz isso com a pessoa. Mas olha que topzão aqui, ó. Se tiver um celularzinho melhorzinho, vai ficar muito top. A parte aqui da sombra da árvore, ó, tá vendo? Vou até trocar aqui, ó. Clica aqui em opções. Eu vou na parte de vídeo para vocês verem outra visão, né? Que eu acho que fica melhorzinho para, pelo menos, para carregar isso daqui. Vou em vídeos, aqui e aqui. Terceira pessoa. Aí, muito obrigado. Deixa eu fechar. E voltar. Vamos aqui para trás, ó. Ó, para trás. Olha a sombra do personagem aqui, tá vendo? Ele fica meio estático. Olha que engraçado quando eu vou andar. Olha lá, tá vendo? Aí, pelo menos, tem sombra. Cadê o porquinho? Tinha um porquinho. Ah, não, tinha uma ovelha aqui. Isso aqui eu tinha visto que eles vão adicionar nas próximas versões, a sombra dos mobs, tá vendo? Dos monstros, animais aqui. Por enquanto só tem a do personagem aqui, mas é uma evolução muito grande ainda para esse shaders. Ó, vou entrar na água pra vocês verem, ó. Olha isso, galera. Olha que incrível, mano. Tá vendo? A parte de baixo lá, ó. Ele também funciona do mesmo jeito de antes, só que aumentaram um pouquinho mais. Você tá vendo que tem um tipo um círculo aqui em volta dele inteiro? Esse é o sistema dele, ó. A parte as bordinhas fica meio escura assim, mas é muito lindo, mano. Até a água verdinha. Vou mergulhar nessa água cheia de lodo aqui. Pera aí, deixa eu dar um mergulho, pera aí. Rip, blue. Ó, vou descer, ó. Caraca, é muito da hora, mano. Isso que eu queria mostrar para vocês, atualizou, o download vai estar na descrição aí. Não esquece de deixar aquele like, compartilhar com os amigos aí e ativar o sino para não perder nenhum episódio aqui. Valeu, galera.